aqui, né? Do projeto. E pronto. E aí, gente, tudo bem? Eu sou o arte educador Vinícius Mota, lá da Fábrica de Cultura do Jaçanã. E ó, acabei de terminar meu projeto de gravação e hoje eu quero compartilhar com vocês todas as etapas desse processo. Olha só, a primeira etapa desse processo é o estudo da linguagem e do repertório. Eu quis gravar no meu projeto o choro brasileirinho de João Pernambuco. Então, para isso, eu fui atrás de uma transcrição confiável, fiz uma análise da partitura, fui ouvir algumas gravações, tudo buscando referências para que eu tivesse um melhor entendimento da obra que eu estava querendo gravar. A segunda etapa, depois que eu já estou confortável com a música que eu quero gravar, é elaborar o arranjo dela. Para minha gravação, eu pensei em utilizar dois violões, cavaquinho e ganzá. Então eu comecei a explorar ideias para pensar possibilidades de como eu poderia envolver todos esses instrumentos no meu arranjo. Bom, agora a gente vai para a etapa de gravação. Nessa parte, é muito importante você encontrar no espaço que você tem disponível o local mais silencioso, sem nenhuma interferência de ruído externo, para não atrapalhar a gravação. Também é legal você avaliar a qualidade acústica do local onde você está gravando, se essa sala onde você está tem muita reverberação ou se ela é mais seca, por exemplo. Agora, a gente vai para a produção. Eu vou pegar todos os áudios que eu gravei, dos dois violões, do cavaco e do ganzá, e vou carregá-los no meu software de edição de áudio. No caso, eu estou utilizando o Ableton aqui. Nessa parte, a gente vai editar, mixar e masterizar. Pronto! Agora você acabou de concluir todo o seu projeto de gravação. Olha só, durante a minha trilha de linguagem e produção musical, que vai ser 100% online, a gente vai passar por cada uma dessas etapas com bastante atenção e você vai ter a oportunidade de gravar o seu projeto musical junto comigo e a gente chegar num resultado bem legal. Agora, para finalizar, enquanto eu estava explicando para vocês, acabou de terminar de exportar aqui a minha gravação. Vamos dar uma ouvida? Espero vocês em breve, hein?